Yes, well, Manitor Gente está fini ainda acercando. Nós estamos druk bezig com nosso seguinte fundraising event, com o qual vai ter Christmas Food Drive, que vai ter lugar dia 13 de dezembro. 13 de dezembro é o Dia Internacional para Pessoas com Limitação. Então, nós vamos pôr a la vez também aandacht, atenção, arriba e sei. Passou e sei, é a doelgroep que nós trazemos desde o ano 86. E o Food Drive nós também fazemos na nossa localidade na Santa Cruz, chama Cas Coração. Hope que a gente conhece como o Cas Gil, na tegenover de Huchada. Na onde que nós também damos a comunidade a oportunidade para aportar na nossa boa causa, na nossa cliente, por ja, doen na een pakje arroz, diferente producten dan die normaal mensen nos toursen hoe ze naar kas, pano asina nos per offerse doen een back naar nos cliënten. Sí, correcto. Es aquí también nos promé Food Drive. Nos está hopi excited. Nos espera que también un éxito grande. Nos está conta arriba e aporte de comunidad. Para pasar entre nuevo con 3 horas de merdilla arriba 3 de diciembre. Nos también compartí, o nos ha compartido un flyer arriba nos Facebook page de Stichting Ambiente Feliz. Na onda cu gente por les algún di e producto nan cu nos por hasi bon uso di je. Dus please like nos page tambe, visita nos page e ya, a mi lo bisa si bobe hasi compras awe, compra awe bo pakia ros, otro si man bota compra bo pain sol. E asina bota ayuda nos pa dia 3 de dezembro nos por tin algún producto cu nos por sigi hasi bon uso di je durante aia. Pese nos apun tratame pa persona, please compra producto que tem houdbaarheidsdatum um tiki largo, que tá bom guardar, bom conservar, para assim nos pôr assim bom uso de dia. Nós também temos a senhora Marlene van der Linde, que também canta hora para nós, começando 10 horas de manhã, nós estamos muito contentos. Também nós também temos o grupo de gaita Mama Rosa, que também merdia 3 horas. Nós também temos durante o dia um DJ que também entertain gente. Nós estamos guardando a confirmação de mais grupos, mais artistas, que também apoiam nossa causa. Ja, het enige wat we ons kunnen doen is de communiteit die we hebben gehouden. We staan bij PC, we staan op de plek om contact met ons te nemen. Naar het nummer van telefoon 585-8738, sea naar onze lokaliteit naar Santa Cruz 75. Of na nossa localidade, na San Nicolás, porque nós estamos compreendendo também que o timbiá é fastidioso para a gente poder chegar, por exemplo, na Santa Cruz. Então, nós estamos willing também para tomar a donação aqui, mas, por favor, bode um tipo de afspraak, para nós saber ou nós estamos pendente e hora de chegar de uma pessoa, qualquer razão de donação. Uma invitação na final, na Pueblo da Rua, sali e sustenha a vossa e ajuda a vossa a chegar na mais comestível possível. Well, please, sea bom mini na nos Christmas Food Drive. É uma maneira como avisa, é para nós para uma viagem que nós estamos organizando um evento assim. Um evento que para nós é muito importante, é ajuda nós para assim nós podemos chegar na local que é necessário para nos clientes com uma limitação. Nós estamos contra a comunidade. Se tem pergunta, please também, porta um contato com nós na 585-8738. Para que assim compre ajuda, também nós temos nos flyer mencionar conta de banco, posso quizás gênero por ajuda com o produto, mas se não que põe 5 florin, 10 florin, nos conta, também está mais como mini. E nós esperamos de 4 de gênero dia 3.